barulho é esse? De novo? Ah, sempre que eu vou dormir, aparece um Pokémon perto da minha casa. E não é aqueles Pokémonzinho pequeno não, é aqueles Pokémon gigante. Ah, qual que é o da vez hoje, será? Ai, meu Deus do céu. Sorte que hoje eu tô com meu amigo Pikachu, né? Fala aí, Pikachu, tudo bem com você? Tudo bem. É, foi tirar férias com seus pais, né? Forte, né? Ele é bem forte. Dessa vez eu tô um pouco com medo, sério. Mas enfim, lembra, todo Pokémon tem a sua fraqueza, né? Então, vem comigo, rápido. Rápido, talvez ele não enxergue a gente. Ai, meu Deus do céu. Corre. Vem, Pikachu, rápido. Rápido, Pikachu. Meu Deus do céu, ele tá soltando raiva. Ai, minha bunda. Meu bundão. Tá, corre por aqui. Ai, meu Deus do céu, só tomou mais um choque na bunda e eu vou parar. Vem por aqui. Boa, por aqui. Vem. Pikachu, tá tudo bem? Vem por aqui. A gente tá quase lá. Maravilha. E tamo aqui. Chegamos nele. Aqui ele já não consegue acertar mais a gente. Vem, Pikachu. Vem. O quê? É, ele é grandão, eu sei. Mas vem aqui, Pikachu. Aqui é um lugar legal. Aqui ele nunca mais vai conseguir acertar a gente. Porque se ele for acertar a gente, ele vai ter que se acertar. Então é um lugar bom. Agora tem um problema. Não, a gente não vai entrar pela busanfa do Pikachu. Não vamos. Bom, a gente precisa... Não. A gente precisa encontrar um lugar pra entrar. Sei lá, talvez pela perna. Deixa eu dar uma olhada. Aqui! Vem! Meu Deus, o que é isso? Vem! Tá vendo isso? Foge, Pikachu! Foge, Pikachu! Foge! Meu Deus do céu, foge! Entra aqui dentro! Entra! Vem! Boa!
Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus, sopa! A gente vai morrer! A gente vai morrer! A gente vai morrer! Não vamos aguentar! Não vamos aguentar! Não vamos aguentar! Pikachu, são muitos! São muitos! É tudo monstro de eletricidade! Monstros de eletricidade! Calma, calma, calma! Vem aqui comigo! Vem aqui comigo! Vem aqui comigo! Aqui, ó, o rabo dele! Por aqui! Calma, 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 calma! Estamos quase lá? Ok, aqui. Ai! Calma! Calma, shh! Faz silêncio! Faz silêncio, faz silêncio! Olha só! Tá vendo aquela torre ali, ó? Provavelmente ali é a torre que dá o poder pro Pikachu. Então a gente precisa ir lá, pode ser? Só que olha só, a gente precisa ir muito rápido, ok? Então vamos lá, 3, 2, 1 e vem! Vem, Pikachu! Rápido, rápido, não para por nada! Não para por nada, não para por nada, não para por nada, não para por nada! Ai, meu Deus do céu! E... Ai, meu Deus, meu bundão pegou fogo de novo! Ai, ok. Pikachu, tudo bem? Ótimo. Ok, agora nós temos aqui alguns botões. O que a gente pode fazer? O que acontece se a gente apertar? Ai, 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 doeu. Tá. Ai, doeu. Calma. Meu Deus do céu. Calma. Tem que ter alguma coisa. Tem que ter alguma coisa pra gente fazer aqui. Pikachu, tá tudo bem com você? Ah, você não toma choque, né? Okay. Meu Deus do céu! É impossível isso! Droga! O quê? Esse daí, será? Vamos ver. Calma aí. Ah! Não, Pikachu, esse não. Definitivamente esse não. Calma, boa. Ah, entendi, é pra gente acender todos. Falta só esse. Pikachu. Boa! Pikachu, deu certo, Pikachu! Caramba! Vem, sobe. Boa. Eu acho que eu subi pela escada errada, mas... É, eu acho que eu subi pela escada... Ai! Eu subi pela escada errada. Enfim, vamos. É por aqui, agora é. Caramba, Pikachu! Isso tá muito legal. Tá, calma. Ok, boa. Pikachu, conseguimos? Conseguimos? Vem atrás de mim. Vem aqui. Aqui na vinha. Boa. Pode subir comigo. Boa. Olha só os olhos dele. Que legal. Tá. Agora aqui pra... Aqui que sumou naqueles monstros elétricos lá de baixo. Vamos ver se a gente consegue remover. Vamos ver. Removemos. Removemos todos. Falei. Calma aí. Aperta ali, aperta pra invocar. Deixa eu ver. Ok, vamos ver se eles estão lá embaixo. Estão lá embaixo. Agora vamos ver se... Ah, olha só! Que legal! Olha, saem do céu! Que da hora! Tá, agora vamos ver se a gente consegue remover todos. Remove todos. Vamos ver se realmente remove. Remove, Pikachu, tá tudo certo. Beleza, agora aqui são os poderes, né? Ah! Tá, isso foi sem querer, eu juro. Foi sem querer. Ai! Tá, desculpa, foi sem querer. Mas é porque você não toma choque, né? Ah! Eu tomo choque, Pikachu, seu safado. Ah, safado. Tá, e aqui é choques ao redor. Beleza, bom. Caramba, cara, isso é muito legal. Agora a gente precisa pensar num jeito. Como que a gente vai destruir esse Pokémon? Pera, Pikachu, eu tive uma ideia. Hein? Sim, eu tive uma ideia que possivelmente vai ser brilhante. E se nós lotarmos de monstros de monstros elétricos lá na barriga dele? E aí a gente usa os baldes d'água que eu tenho aqui, ó. Os baldes de água, eu tenho vários aqui, ó. A gente joga lá, aí o que que vai acontecer? Vai dar um curto circuito na barriga do próprio Pikachu. E aí a gente vai vencer o Pikachu com o próprio poder dele, entendeu? Ele dando choque nele mesmo. Exato. Pode ser? Vamos tentar então, vamos tentar. Calma aí, eu preciso...
sumonar, sumona. Sumona de um lado, sumona do outro. Sumona de um lado, sumona do outro. Vai. Muitos, Pikachu. Muitos. Tem que ser muitos mesmo. Vai lá. Deixa eu ver quantos já tem. Vamos ver. Nossa, tem muito. Mas vai mais. Não para de jeito nenhum. Rápido, Pikachu. A gente vai conseguir. Beleza. Ok. Agora. Ok, acho que assim já tá bom. Agora, vamos fazer o seguinte, olha só. Eu vou jogar água aqui, ó. Calma aí. Ok. Ai, droga, eu não tô conseguindo. Calma. Aqui, boa! Foi! Calma. Ai, droga, Pikachu! Me ajuda! Se eu ficar aqui, eu morro. Aqui, tá. Agora ali. Boa, acho que a gente vai conseguir. Agora do outro lado, Pikachu. Do outro lado. Se a gente conseguir jogar lá ao mesmo tempo, vai dar uma explosão muito forte. Calma aí, aqui, boa. Boa. Uma. Duas. Falta só mais um, só mais um. Aqui. Três. Quatro. Agora sim, Pikachu, último. Boa. Beleza. Agora é só esperar. Caramba, Pikachu, tá. Olha o choque. Ai. Eu acho que deu certo. Ele meio que vomitou a gente. E ele não... eu acho que ele não tá muito feliz, Pikachu. Enfim. Eu vou deixar ele com você, tá? Depois você conversa com ele e tal, pra... Enfim. Depois conversa com ele. Ele é seu parente, Pikachu. Não quero nem saber. Não. Eu vou voltar pra casa. Conversa lá com ele, Pikachu, por favor. Vai lá. Epa, sabia que ele ia. Ai, mais um Pokémon vencido. Mais um Pokémon que vencemos. E qual será o próximo, será, hein? Qual será o próximo Pokémon que nós iremos enfrentar aqui? Qual vai ser o próximo Pokémon que vai aparecer no nosso mundo? Não sei, mas enfim, eu só tô afim de dormir de novo. Porque toda vez que eu durmo, eu acordo com uma aventura nova.